E aí, galera, começando mais um programa Deita na Moral, todo sábado, 18h30 na sua TV Santa Cecília. TV Santa Cecília agora é o seguinte, a partir de setembro, uma mega notícia pra nós e pra todo mundo. A partir de setembro, estamos na NET em HD. Isso vai melhorar demais pra todos. Com a abrangência total da Baixada Santista, sem sombras. Só uma pergunta, nós vamos aparecer mais bonito do que nós já somos? Mais gato, também vai aparecer mais as rugas aqui. nós somos garotos, a gente não tem ruga. E é o seguinte, é sério, gente, a partir de setembro, até o Marcelo Teixeira falou, ele tá no espalho ainda, mas eu não resisto às boas notícias que têm que ser dadas. Desde Mongaguá até o sul de Ilhabela, em HD, sem sombra. Então, com muito prazer, a gente tem o Marcelo Teixeira investiu aí 2 milhões de dólares em equipamentos. Que bacana. Então, assim, época de crise, todo mundo retraindo e a TV Santa Cecília saindo investindo na frente. Isso é muito interessante. Em 2017, ser TV empresário ainda investindo no seu equipamento, melhorando a sua qualidade, melhorando o seu alcance. Isso é interessante demais. Quando a gente escuta uma notícia dessa, eu não sabia, estou sabendo agora que você está falando. Eu vibro, eu gosto, eu acho muito legal. É sinal que tem pessoas que ainda acreditam nos seus negócios e acreditam no Brasil. E por que que eu disse que é bom para nós? Porque você vai ser visto desde Mongaguá até Ilhabela em HD, em todos os lares, são 1.600.000 pessoas. Isso é muito... Vai aumentar muito a visibilidade. Isso é muito interessante. Vou te falar como Harley Davidson. Nós temos a concessão da Harley Davidson para a Baixada Santista. E aí você fala que você vai pegar de Mongaguá até Ilhabela, é uma área que é atendida pela gente. Ilhabela já é prefixo 012, ela não está dentro do nosso mapa de concessão, mas você saber que vai passar um programa onde vai levar o nosso mundo, vai levar nossas motos, vai levar o nosso estilo de vida até lá, eu vejo como interessante. Então é o seguinte, novidades no ar. Por falar em novidades, 2018, o que que temos de Harley 2018? Cara, a gente não sabe ainda, a Harley ela é uma das montadoras que guarda o segredo do ano seguinte, as 7 chaves. Nós estamos agora em agosto, tem a convenção no final de agosto, em torno do dia 20. Eu vou estar em Los Angeles vendo os lançamentos e aí vou estar sabendo o que, que vem para 2018. Pelo que eles passam para a gente já nas reuniões, é que a Harley tem muitos lançamentos em torno de, nos próximos 5 anos. E hoje nós estamos gravando aqui Dia dos Pais. Costumo falar nas nossas matérias que Harley é família. Cara, e hoje Dia dos Pais, quero aproveitar, pai, Eduardo Dardac, um grande beijo, sobrevivente, já voltou a remar até de canoa havaiana. Seu Eduardo, feliz Dia dos Pais. Um feliz Dia dos Pais a todos os pais do Brasil, da Baixada, aos pais harleiros. E um feliz Dia dos Pais ao meu pai, o Vilela, que está lá com o papai do céu. Seu Vilela. Pai, um beijo pro senhor e para todos os Vilelas do Brasil. Cara, olha, eu tenho o prazer aqui, tava falando, gravei com o Portela e tava falando justamente isso aqui é uma família. Eu, desde que eu entrei aqui, o número de amizades que eu fiz, se você entrar no meu Facebook hoje, hoje eu vi uma pessoa que foi, sabe quando se procura, dá uma clicada ali, foi quem é esse cara? Aí eu vou ver, o cara tá montado numa Harley. Então acho que o cara vai me buscar através do programa, fica sabendo. O meu rol de amizades aumentou muito, graças à Harley. Você sabe que eu sempre falo isso em todos os lugares que eu vou, por onde eu passo. Santos é um solo fértil. Eu sou guarujaense, eu sou nascido no Guarujá. Sou caiçara. E assim... 013. Minha vida profissional eu fiz em Santos. Desculpa falar de mim particularmente, assim... Mas é uma referência que eu tenho, que Santos é a capital da Baixada Santista. Isso não é novidade para muita gente. Mas assim, esse solo aqui é fértil. Você planta, a árvore cresce. Cara, Dia dos Pais é assim. Ricardo, muito bom estar aqui. Eu falei isso já em outras matérias. A Harley está com a gente desde da inauguração. A participação minha aqui é muito grande, desde com a banda para tocar, o programa gravando, fiz minhas amizades aqui. E hoje, Dia dos Pais, aliás, amanhã é Dia dos Pais, estamos gravando no sábado. Estou mega feliz, mais uma vez, de estar aqui com vocês. Cara, mais uma vez eu agradeço. Você é brother, te avisei em cima da hora, como sempre, não consigo lembrar de tudo. Mas Dia dos Pais, tem, eu sei que tem a coisa aqui. Então, isso. Dia das Mães, Dia dos Pais. Exatamente, a gente tem a agenda e você acompanha isso. Eu só tenho a agradecer a você pela amizade, pelo carinho.
Seu Eduardo, um beijo pro senhor. Seu Vilela. Seu Vilela, que tá no céu. E a todos os pais da Baixada e do Brasil, que sintam-se beijados pela Santos Harley Davidson. Se liga na festa. Sabe o que eu tô fazendo aqui no meu quintal? Adivinha o que eu tô fazendo no meu quintal? Tô vendo o Deta na moral. Iu! Lá no Santa Portal. Alô, Deta, show! Direto no quintal, Deta na moral. Iu! Maravilha aqui no Hawaii, verão todo dia. Tudo é alegria. Valeu, Deta! Quando esses dois universos se juntam. Primeiro, Chapters Cruise Santos Harley Davidson. Liberdade e rock and roll em alto mar. Participe do primeiro cruzeiro temático Harley Davidson do Brasil. De 25 a 28 de novembro, no navio MSC Preciosa. Show com a banda Rose Rock. Garanta já sua cabine. Vagas limitadas. Vendas e reservas. Viva Paris. Ligue 3225-7760. Mais informações na Santos Harley Davidson. 3202-3000. Primeiro Chapters Cruise. Liberdade rock and roll em alto mar. Se for pilotar, não beba. E o Bernardo pô, não tem nem o que falar. Capaz até de chorar se começar a falar dele. Mas aí vai crescendo, vai criando um amor ali que é uma coisa inexplicável. E aí, galera, beleza? Não costumo pedir coisas na rede social, mas esse é um caso muito, muito, muito especial. Esse aí que vocês estão vendo é o Bernardo, só tem 1 ano e 11 meses e é portador de leucemia linfóide aguda. E ele precisa de urgente um transplante de medula óssea. Não custa nada, o exame é muito fácil, rápido, você pode ser um doador compatível. Cadastre-se aqui, eu tô vendo no Redome, e ajude o Bernardo a sair dessa. Com a nossa ajuda, ele vai conseguir, se Deus quiser, ele há de querer. Valeu, galera, na moral. Na Harley, hoje um dia mega especial, dia dos pais. Aí eu vou falar com o Magrinho Wallace, campeão de venda. Tamo aí, graças a Deus, mais um ano aí, uma festa maravilhosa para todos os pais, inauguração do food truck nosso, então vai ser legal. Tem hambúrguer agora. Tem hambúrguer. Wallace, você fez essa cirurgia, a gente acabou de falar de hambúrguer, cara, é liberado comer tudo? Meu, como de tudo, cara, como de tudo, só que a quantidade é menor, né? Mas, graças a Deus, tranquilo. E, meu, é outra vida. Muda tudo, tudo, muda tudo. Toma. Quantidade é menor por uma disciplina sua ou o médico falou maneira? Ou você não sente fome mesmo porque o estômago encolheu? O estômago encolheu, então a fome é muito pouca. De vez em quando, no olho do gordo ainda dá um pouquinho, tá ligado? Mas ainda vai se controlando. O olho do gordo não tem jeito. Mas, graças a Deus, é muito bom, vale a pena, eu tô muito feliz, muito satisfeito, cara. E, ó, o cara pegou o meu vício, cara. Olha o vício de vários aqui na Harley, olha aqui, ó. Saindo mais uma brincadeira aqui, ó, dá uma olhada. O que pretende fazer aqui? Vou fechar o braço todo agora, né? Fazer mais um detalhes aqui assim e fechar o braço inteiro.
Feliz Dia dos Pais pra vocês. Obrigado, estamos aqui na Harley. Mais um evento top. Se liga na festa. Vem valeu pra cá. Valeu. Legal, obrigado, hein? Fechou. Dia dos pais, é dia das mães, é Natal, Ano Novo, Réveillon, tudo tem festa aqui, Portela. Deta, a loja, a comunidade Harley Davidson faz sempre um evento, seja dos pais, das mães, dia da criança. É, a loja está sempre assim, com esse clima familiar. Então assim, a Harley Davidson faz toda a data, uma data comemorativa e um motivo para ter essa comunhão aqui. Então é muito legal essa parte da social da Harley, é muito legal mesmo. Você está quanto tempo aqui já na Harley? Eu vou fazendo agora 1 ano e 4 meses. É, 1 ano e 4 meses de loja, sempre fui apaixonado por moto e me encantei mais com esse mundo Harley Davidson, que você tem essa comunhão, é muito legal, assim, eles abraçam mesmo, é um pessoal muito, muito fanático, né? É muito legal. Aliás, a Harley aqui é meio que família, né? Eu entrei aqui, o programa Na Moral, tenho o prazer de ter a Harley como parceiro desde que inaugurou. E eu fiz N amizades, eu imagino você que foi o dia inteiro aqui. Olha, eu posso te falar até pela minha rede social. Ela triplicou em números de amigos, de conhecidos, que adicionam a gente, que pegam a gente pra... Até pra tirar informação, porque vira uma família muito grande. É muito legal mesmo. Você já sentiu um aquecimento do mercado? Como é que estão as vendas? Olha, eu senti. De 2 meses pra cá, vem aquecendo, assim... devagar, mas eu sinto que tem aquecido. Mesmo assim, a Harley é um mundo que, mesmo em crise, ela tem um movimento próprio dela. Ela tem um movimento, não vou te falar aqui, alto, na época de crise, mas ela não para. Ela tem sempre um movimento aquele constante e às vezes tem aqueles picos de melhora. Alguma novidade de 2018? Olha, eu ainda não sei. Isso aí nós vamos ficar te devendo. O nosso dealer está indo para os Estados Unidos, então ele vai... deve trazer alguma novidade pra gente pra linha 2018. E o programa Na Moral vai ser o primeiro a mostrar pra você aqui. Portela, bom tê-lo aqui no Na Moral. Obrigado, Harley Davidson, Dia dos Pais. Valeu.